Eu sou Milton Leite e trago aqui para vocês os comentários de a inconfundível voz de Mauro. Cabelos ao vento, Betty. Pois é, Milton. Você lembra daquele comercial antigo? A minha voz continua a mesma, mas os meus cabelos, quanta diferença. Eu queria mandar um grande abraço a todos os nossos amigos de casa enquanto a gente aqui fica na expectativa do começo do jogo. Ligado no futebol, iremos acompanhar agora o jogo entre Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Gedinac. Eu tenho a impressão que ele marcou tiro de meta ali, hein? Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Eriksen. Que belo lançamento. Foi bem na defesa, foi muito bem. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Suárez. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Atlético Paranaense faz 1 a 0. Um gol com muito estilo, golaço. Podia ter o goleiro, a mãe dele, o cachorro, o presidente do clube. Qualquer um não tinha como pegar essa bola. Que categoria, que frieza para finalizar desse jeito. Já saiu o primeiro gol e ainda nem aqueci a garganta. Thank you.
propondo uma estratégia de manutenção da posse de bola. É, Milton, mais ou menos como um tic-taca mesmo, aquele clássico já espanhol, que é muito bacana, muito bonito, e um conceito básico. Quando eu tenho a bola, você não tem. Você não pode fazer gol se você não tem a bola. É básico isso. Agora, vai fazer na prática. Aí é muito mais complicado. Bela jogada pelo alto agora. Eriksen lançou ali pertinho da bandeirinha. Tiveram a chance do contra-ataque, mas o time foi lento demais. Era um bom contra-golpe, mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Moura fez o passe por entre os zagueiros. Lá vem a batida. Que beleza, perdeu uma chance. Valeu pela tentativa, mas não foi dessa vez. Rose. Lá vai ela pela lateral. Moura cruza. Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. O goleirão vai garantindo o resultado. Subiu alto demais. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Aí não. Suárez. Meteu pelo alto só para confundir a zaga. Medel. Contra-ataque precioso, os caras jogaram fora. Vai chegar nele sim, vai chegar. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Pode passar a bola. Foi pro meio da área. Eriksen meteu o bico nela, lá pra frente. Jogou a bola lá pela ponta. E Yarmolenko. Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou. Eriksen abriu tudo na direita. Ótima chance, pode pintar o gol. Lançamento para ele, tá livre, sem marcação. Errou, ela foi para fora. Uma aula de contragolpe, só faltou um pouquinho mais de qualidade na conclusão. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Olha só que bola enfiada pelo alto. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Suárez. Bom passe, abriu o jogo pela lateral. Eriksen. Belíssima bola pelo alto.
tempo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete. Bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Que espetáculo de lançamento! Schneiderlin. Jedinak. Edel vai tentar levar o time para o ataque. Colocou a bola na frente. Agora é com Moura. Medel. Bom, foi bom o trabalho, muito bom. Cavani vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. E a defesa que está bem, de novo se livrou dessa. Golaça! Tem que abrir a jogada na esquerda. Inteligente a jogada do garoto. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. O juiz enfiou a mão no bolso e tirou o cartão amarelo. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Um lançamento comprido do lado do campo. Essa ele tentou mandar lá pra frente. Muito bom, ele recuperou a bola com categoria. Cavani. Preferiu recuar em vez de avançar. Marcação à distância dos adversários. Dá pra discutir. Como assim? Eu acho que você não pode dar espaço para o cara pensar, nem pensar em respirar, né? Então, se você deixa muita distância sem dar o bote, o cara pode criar alguma coisa. Se o cara seja ruim, aí a natureza cuida dele. Não pode deixar o cara com liberdade. Isso não pode. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. O goleirão tentou encontrar alguém lá na frente. E Yarmolenko... Certo, tá certo pelo chão, dificulta a defesa. Jogou lá na área. Chegou livre para tocar de cabeça, mas acabou errando feio. Eriksen mandou ali pela esquerda.
Fez o passe por entre os zagueiros. Não está valendo mais nada, o Bandeira marcou impedimento. Essa marcação adiantada, às vezes, complica as coisas para o adversário. Meteu a bola para o cara correr. Olha aí, uma grande chance agora. Pode arriscar daí, lá vem a bomba. Aí não, tem que jogar lá para frente. Gostei, gostei dessa bola enfiada por baixo. Zaha. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Eu tinha mais atacante do que zagueiro, como é que perde esse lance? Zaha. Que golaça! Ter outra chance como essa para empatar? O cara se precipitou, né? Mas é muito fácil ficar falando isso aqui sentado na boa, né? Duro é estar jogando lá dentro. Rasteirinho, beleza. Jogou a bola lá pela ponta. Meteu por baixo. Cruzamento horroroso agora, hein? Que beleza, melhor esquecer. Pode pintar um gol. Ele desperdiça uma chance para empatar. Cavani. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Opa, que belo lançamento. Opa, apareceu um chutão, mas saiu o lançamento. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. Nota 10 para a ideia, 0 para a execução, média 5. Não dá para passar bem. Bolasie está impedido, Bandeira marcou. Essa bola aí, rapaz, foi lá pra frente. Cavani. Jogaram a bola ali na direção da área do adversário. Medel. Eriksen fez o lançamento pra frente. Certo, está certo pelo chão, dificulta a defesa. O jogo está acabando e eles têm a última chance nesse escanteio.